de casa. Por aqui, qual é os objetivos, os seus objetivos em relação à atividade física? Perder peso e definir um pouco mais. Obrigada. Além da musculação, é feito aula de step, aula de jump, aula de dança, aula de condicionamento físico. Aí, nessa aula de condicionamento físico envolve abdominal, um pouquinho de glúteo, coxa. Tem a parte aeróbica, que é feito em bicicleta e em esteira também. Temos aula de spinning, que é aula de bicicleta aqui em cima. E quais são os benefícios da atividade física? Primeiro de todos é a qualidade de vida, o bem-estar. Você está se sentindo bem com você mesmo, com seu próprio corpo. Aí existem alguns objetivos de cada aluno. Tem um aluno que quer emagrecer, tem um aluno que quer ganhar massa muscular, tem um aluno que quer só manter o corpo, ter essa qualidade de vida que eu falei, estar bem de saúde. A maioria dos alunos que frequentam a academia, o objetivo deles é de estar aumentando a massa muscular, ficando um pouco mais forte. E a socialização tem alguma coisa a ver com a atividade física? A socialização? É. Tem a ver um pouquinho, sim. O pessoal vindo aqui para a academia, eles conhecem um pouco mais de pessoas, onde não está acostumado no dia a dia na rua. O contato com pessoas que não conhecem é maior e acaba tendo um laço de amizade. Tirando o ambiente, né, que fica bem legal. Quais os objetivos em relação à atividade física? Eu faço para ter um condicionamento físico melhor e para emagrecer. E por que você faz aqui? Faz o trabalho aqui. Tá bom, obrigada. Obrigada.